sem vergonha é esse mesmo. Tanto fez que até encontrou. Pena que não deixaram ele pra mim. Fala baixo, ó, o delegado. E eu tô com medo do delegado, eu falo na cara dele mesmo. Quer ver? É, seu delegado, até que enfim estão limpando a cidade, né? Morte dura, hein? Morrer furado desse jeito. Nesses casos, o Zé Antônio teve mais sorte. Que o Zé Antônio deitou, dormiu. No outro dia, acordou, tava morto. Quando acordou? É. Vocês fiquem aqui, que vou falar com a dona Almirinda. Uns remédios que parece que eu voltei para os meus 18 anos. Parece até que eu tô com fogo. Isso eu tenho certeza que não tá. Dona Almirinda, a senhora já sabe que assassinaram o Camarão? Não. Ai, mas que coisa boa, não? Mas o perereco foi aqui perto de sua casa mesmo. A senhora ouviu alguns tiros por aqui? Não, capaz. E depois eu não escuto bem dos ouvidos, sabe? Porque eu durmo de bruxo. Mas a senhora não ouviu nenhum barulho estranho? Ai, seu delegado, eu não escutei nada, eu não vi nada, eu não sei de nada. Então, eu não posso falar nada, não é? Ah, vamos embora daqui. Oi, Emirino. Mas o que será que o Camarão estava querendo aqui perto da sua casa? Eu sei lá. Esse homem sempre gostou de mim. A gente sabe lá as coisas. Oi! Emirino, o que é isso, Emirino? Vai me dizer que a senhora ainda... ainda contribui. Oi! Oi, eu conto essas coisas pra você, que você é da minha família. Eu tô com 86 anos. Mas eu tô me sentindo agora tão bem. Eu tô com um corpinho de mocinha. As minhas pernas precisa ver, ó. As carnes tá firme. Põe a mão. Põe a mão, homem, pra ver. Põe a mão pra ver. Até logo, minha menina. Não vai embora, homem. Tem outras coisas pra mostrar. Eu não quero ver mais nada. Vai plantar batata, tchau. Vem cá, bobo! Vem cá, que eu quero te mostrar os retratos de mocinha! É de manhã, vou trabalhar.